A Grécia tem uma dívida de 1,1 mil milhões de euros à indústria farmacêutica e aumenta o receio que o país possa ficar sem medicamentos no espaço de 3 meses. Os hospitais e as farmácias dizem que as importações de medicamentos estão em risco devido à falta de liquidez na economia grega. As pessoas só compram os medicamentos necessários num limite diário de 60 euros. Isso significa que o paciente só vai comprar o essencial e não vai armazenar medicamentos, apenas o necessário. Os bancos fecharam portas na semana passada e as farmácias sentiram o impacto. Existem também faturas relativas a medicamentos pedidos pelo Serviço Nacional de Saúde grego no mês de dezembro, que ainda estão pendentes. Os problemas já são antigos, porque sabemos que no hospital só temos financiamento para medicamentos durante 2 meses. É claro que os problemas têm aumentado nos últimos dias com o encerramento dos bancos. A indústria farmacêutica internacional prometeu manter o abastecimento por razões humanitárias. E os fabricantes gregos, que representam 35% dos medicamentos vendidos nas farmácias, pretendem aumentar a produção.